Status der Waffen? Grün, grün. Senderstatus? Ebenso grün. Ziel bekämpfen? Bekämpfen. Feuer in 3, 2, 1. Feuer. Ziel bekämpfen? Ja. Bem-vindos, seguidores do canal Caiafa Master. O tema hoje é o sistema Mantis, também conhecido como NBS Run. Trata-se de uma peça de artilharia de última geração empregada pelo exército alemão, cuja principal função é dar proteção às posições alemãs, particularmente no Afeganistão, ou seja, é um sistema de artilharia antiaérea de curto alcance, altamente sofisticado, que possui radares capazes de detectar ameaças assimétricas e outros tipos de alvos aéreos e assim permitir uma rápida cobertura e defesa com elevado poder de fogo e uma grande quantidade de projéteis de 35mm colocados sobre os alvos detectados. Esse sistema é produzido pela Rheinmetall Air Defense, uma subsidiária da Rheinmetall. Este, o Mantis, é um dos componentes do futuro projeto de defesa antiaérea do exército alemão, conhecido como SISFLA. A Alemanha dispõe no seu exército de alguns meios distintos, muito através da integração da sua capacidade contra foguetes, granadas de artilharia e morteiros, contra Rocket Artillery e Mortar Sea Ram. O exército alemão reúne meios capazes de contribuir na defesa aérea para diferentes altitudes, que vão desde os sistemas de defesa aérea muito baixa altitude, ou Very Short Range Air Defense, VSHORAD, até os de defesa aérea média e alta altitude, High and Medium Air Defense. Um dos meios que executa a defesa aérea a mais baixas altitudes é o sistema Mantis, que atua a baixa e muito baixa altitude com a particularidade de conseguir colaborar no engajamento contra foguetes, granadas de artilharia e granadas de morteiros. O Mantis é um sistema canhão que dispara munições de 35mm produzidas com base no sistema de proteção às bases operacionais avançadas ou Forward Operational Base no Afeganistão, majoritariamente devido à preocupação com o risco de ataque pelas armas de tiro indireto dos insurgentes. Como tal, esta unidade de tiro tem a capacidade de destruir projéteis inimigos enquanto ainda estão no ar, com cadências de tiro de 1000 tiros por minuto, empenhando-se também sobre os meios aéreos a baixa altura e muito baixa altura, caso eles existam e seja necessário derrubá-los.